Boa noite, boa noite. Bom venir à noite no nosso estúdio de Bible. Amém. Estou contente com a nossa irmã por estar presente e se não está seguindo nós online. À noite nós vamos continuar com o irmão Humphrey. Quero prometer que sei. La que nos llama Dios danke pa e anoche aquí. Amén. Señor, nos llama danke un día más que nos puede venir de mi presencia. Danke un día más por la oportunidad que vos brinda a nos. Data, Señor, que hoy anoche nos puede dar mi palabra. Abo porta inspiración para nos. Abo porta nos guía, nos instructor. Y nos un instrumento para vos usar para medio de nos. Como porta vos, nos por papi mi palabra. Fazendo boa palavra chega, Senhor, e raça o qual que ela sale para raça. Amém. E regressar, cumprir, que meta que ela sale para cumprir com ele. Danke para cada que está seguindo nós online, danke para cada com esse acto de presença que me de nós aqui, data nossa entrega estudo de Bíblia aqui, de momento, diga em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Romano, boa noite. Deus abençoe a vocês. Good evening. God bless you. Bom menino, bem mais no nosso estúdio de Bíblia. Welcome once again to our Bible study. Semana passada nós começamos com nosso papo tocando de batalha e bendição. Last week we spoke about battles and blessings. E nós vimos que a vida não está consiste somente de batalha e bendição. And we said that life doesn't consist only from battles and blessings. Pero para nós cristãos também dá conta. But it is for we as Christians also. Pero coisa importante. Boa de toda circunstância, nós mesmo respeitar e honrar nos Deus. We need to respect and honor our God. Provérbio na 1 da papia tocando de sabedoria. Proverbs chapter 1 speaks about wisdom. Ande te diz sabedoria ta começa com temor de Senhor. And it says that wisdom start with the fear of the Lord. Agora, nós não temos que ter esse temor que bote medo para Deus fazer algo. We don't have to see fear as afraidness of God to do something. Pero é mais que menos que nós temos que ter respeito para nosso Deus. But it means more like a kind of respect for God. Nós temos que honrar nosso Deus. We have to honor our God. Nós temos que viver. Tem o poder que Deus deu a nós. We have to live in the power that God has given us. Esse é que mesmo que Jesus mesmo vira o motivo de nossa vida. That means that Jesus need to be the reason for our life. E nós temos que pensar que depois que Jesus foi batizado. And we said also when Jesus was baptized. Ele foi tentado do diabo. O Espírito Santo e bem. He was tempted by the devil when the Holy Spirit took him into the desert. That means that we as Christians can be tempted too. So if Jesus was tempted, we can be tempted too. So we have to be prepared for the temptation. Nós temos outro tipo de prova que Noah passou. We saw another kind of trial that Noah went through. Nota, agora bom, prometo que Deus precisa vai trazer arco, não tem nenhuma indicação que a água seja vai cair tanto dia. Before God told Noah to make the ark, there was no indication that will be rain or flood. Pero Noah a confia na palavra de Deus, então ele traz o arco. But Noah trusted in the word of God and he made the ark. Vou imaginar você com ele na tua banda, você tem que ganhar que tem logo, tem um arca dentro do deserto. You can imagine well the people around him say he was crazy because he's building an ark in the desert. Isso aí que mesmo que nós como cristãos não mestre focos riba no que está passando around de nós. Means that we are as Christians don't need to focus on things happening around us. Pero nós mestre se for de vista de nós Deus Todo-Poderoso. But we have to do it out of the viewpoint of God Almighty. Amen. Amen. Okay. Nós vamos seguir hoje noite. We're gonna continue this evening. Anto, nós vamos aplicar o símbolo Yabinang para vitória. We're gonna talk about the five keys to victory. Amen.
Laten we eens Jacobo 1. Let us go into the book of James, chapter 1. Let me come with you, my work. It's the Bible. Versículo 2 de 4. We're going to read verse 2 up to verse 4. What's this? So we are in the book of James, chapter 1. Mm-hmm. And we are preparing to read from verse 2. To four, this, what? Don't repeat, oh. Up to verse 4. Yeah. Cambiar idioma aquí. Let me start reading it in Papiamento, then we go into English. It says, in Papiamento, Mirumana, ora posso confrontar que sorto de pureba cutá, toma essa aqui como oportunidade para estar contento, para sobremaneira posso sacar a pureba, den feita sem a gente suportar sofrimento com fortaleza. E soro para a fortaleza e riba posso na madurez completo e na vida irreprochável e para posso não falha de nada. In English it says, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance, and perseverance finishes its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. Amen. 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 Até mesmo nós, agora, bom, tá rendo, tá causando, em princípio. So it says, it is we as human that cause these things. E mesmo com chispa, tá causa. Tá sali fora de candela. And okay? It's the same thing as a small spark come out of a fire. Já começa aqui. It causes a fire. Yes, it causes a fire. Já começa aqui tá caso nós mesmo compreender com nós mestre enfrentar tur prueba. So then we need to understand how we should confront all trials. Com seguro tá bem de nós caminhar. That surely will come in our ways. Okay? Tem teste com como que dice? Joyero não está assim para segurar que diamante está verdade ou fake. Okay, there's a test that people do to test diamond to see if it's real or if it's fake. Então não devisa se porque é diamante em que tem água. And they say if you take the diamond and you put it in water. Então é que da lombra mesmo goes. And it keeps shining the same thing. É da verdade. Or the same way, it is genuine. E se um que tá fake, também não tem que dof ou bem que tem água. The one that is fake, it will become like a little blurry when you put it in water. Nós como cristãos também, pode passar num teste assim, nem. We as a Christian could be passing to a test like that also. Mas sobre se fez de profundidade no nosso coração. Because if from the depth of our heart, ora nos passa de prueba. When we pass to trials, e não tá quita nos vista, laga nos quita nos vista fe Deus. It has not removed our focus from God. Nem mais que compisa a prueba tá. It doesn't matter how heavy the trial is. Nos tá que da focus riba nos Deus. We remain with our focus on God. E é brilho aí tá puxa nos de e passa de e prueba na de vida. And that shine will push us to pass through the trials of life. Pensei, esse é tá sina importante. Para nós que dá foco sobre Deus. That's why it's so important to maintain our focus on God. Okay? Uma atitude de gozo. É para uma atitude de gozo que nós passamos de 5 chaves para a vitória. We are passing through 5 keys to victory. Okay? Nós estamos em Jacobo 1, nós estamos em. E também diz, minha irmã, agora eu posso confrontar que sorte de prueba que está, tomo esse como oportunidade para estar contento. Okay, it says, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Amen.
que toma esse é considerar para o gozo de algo normal para um gente de um tempo de prova. Take this. Não é normal para um tempo de prova. It's okay. Normal in trials. No, and no, gozo, joy. It's not normal when you go to trials. Take this into consideration because joy is not normal when you going through trials. No. Ora nós passamos de um problema. When we are passing through a lot of problems, bom tem gozo. You don't feel like to be joyful. Yeah, bota desapontar, bota deprimir. You feel disappointment and stressed. Pero esta vez nós buscar o gozo de Deus. But it tells us to look for joy in Him. Porque agora está parte da prova que nós estamos passando. Because that's part of the trial that we are going through. Maneira nós sabemos que Jesus me será passando esta prova não. Like we said that Jesus had to go through trials. E você tem que tomar uma decisão consciente. And you have to make a conscious decision para enfrentar tudo prova com atitude contente. To confront all trials. With a good attitude. Ora bom, é um bem mais. É uma decisão que você toma mais consciente. Remember that is a decision that you have to take very conscious. Mas agora, é prova que você passa de porta algo muito difícil, muito personal. Because the trial that you are going through may be something very difficult and very personal. Uma enfermidade que você mesmo tem ou de uma família chegada. It may be a sickness that you have or a family member. Vou pôr a perda de trabalho dor de COVID, então vou ter um hipoteca para pagar. Maybe you lost your job because of COVID and you have a mortgage to pay. Então já não manda carta para você que vou ter 2 lunas sem pagar, acaba o acomodar-se. And they already sent you a letter to tell you that you are 2 months behind. Mita kere turende eta touchable. I think everybody as a human being it could touch you. Pero tabi sabo keda ku bogoso, no perta bogoso. But it tells you to maintain your joy, don't lose your joy. Bo mesa tomo decision consciente pa boasi. You need to make a conscious decision to do it. Pese den Filipenses 4:4 tabi sa. So in the book of Philippians 4 chapter 4 verse 4. Queda sempre contento do Senhor. Me repetir, queda contento. It says, rejoice in the Lord always, and I will say it again, rejoice. Então, é importante para nós remarcar. It's very important for us to remark. Que no momento que Pablo faz observação aqui. That when Apostle Paul did this observation. Ele estava até em prisão. He was in prison. E a prisão de tempo não é outra maneira a prisão que conosco na Kosovo. And prison back then was not those kind of prison that we have nowadays. Então, nós prisioneiros não acha também não ter rechaça a comida, pois não ainda 2 dias mesmo coisa não querem. Because nowadays the prisoners reject the food, especially when it's the second day that they are receiving the same food. Yeah, não tá passando ter dia de gym, train, bodybuilding, tudo sorte co. Yeah, they go the whole day through the gym, you know. They build their muscles. Pero agora bom, Bible também diz que Pablo não está marana, manco pia na cadena. But remember that Bible says that Apostle Paul they were binded with their legs and hands and legs in chains. Yeah. Que mande nota posição assim na gozoso. So it's not a, let's say, joyful position that they were in. Amen. Pero esta dice nos que nos considere como regalo. But it tells us gozo puro. We have to consider this pure joy. Ora nos guardo confrontar para que prueba y retornan. When we are confronted with trials. Esta difícil. I know it's difficult. Esta hope difícil. It is very difficult. Pero esa palabra también dice nos peste así tomar una decisión. But that is what the word is telling us, that we may need to make a decision to do it. E nota bene di mes. It doesn't come, you know, from yourself. Pero nos mese decidi pa hacerlo. You have to decide, make a decision to do it. Arabisa, ora nos word confrontar com prueba. It says, when we are confronted with trials, Ekemen, que nos no afirwacht. It means that we did not expect ourselves
to confront ourselves with this trial. Because somebody that lost his job, he did not, you know, expect to lose his job. Yeah. Pero botinco de demonstrar e gozo que é que gozo de meu coração. But you need to maintain the joy in your heart. Vamos aqui outra história. Let us take a look at another story. Story. De e samaritano com a topo homem com a war atacar para malvado. From the good Samaritan that confronted this person that was attacked. E pobre homem ora lá sali cas e não verwaat com a loba agredir. So this man, when he left home, he never knew that he will be attacked. Maltratar. He was treated bad and he was robbed. E atraco a sociedade inesperado e sem prévio aviso. So this attack, they did not, you know, tell him in advance that it was going to happen, and he did not see it coming. Amen. Per e cosa bi ribeje. But it happened to him. Den echo nang 27. In the book of Acts, chapter 27. Pablo também está prisioneiro em barco, que de repente aí de laman caminha dois laman de topo com outro. Apostle Paul has confronted also a trial while he was on the sea. E desse olhar forte estava a bater tu banda de barco. And in this situation, the waves were hitting the boat on each side. E vou imaginar o que tu rende de barco estava a morto espantar. And can you imagine everybody in the boat was very afraid. E depois o barco parte de lante do de tudo é olhando. And the front part of the boat, because of all the waves, it hit into a rock. And it was stuck in the sand. And with the front part stuck in the sand, you know, the back part of the boat was swinging, you know, left and right all the way by himself. And the back part of the boat started to crack. Agora, é tormento, não estava algo que não espera. So the storm was not something that they expected. Tá algo que a palavra diz de repente não é nada. It was something that, if you read the word, it says, all of a sudden they have confronted themselves in the storm. E assim nós também nos está em uns meses de certa situação não turbulento, sim que nós espera. And so it is with we also, we confront ourselves in situations like this without ever expect this to happen. And some of these storms like this, tá cambia no sentido de direção. You know, it change our direction. Ah, nós começa a pensar, tá, que me tenho para fazer agora então? You know, we will start to think, what do I have to do? Qual banda me tenho para ir? Which way do I have to go? Sobre ele qual a bem aqui para tudo o qual que nós a premeditar ou que nós a planear para mim. Because what we have confronted has break everything that we prepared or everything that we were waiting to see to happen in our lives. Que mande na dado momento ou nós temos nessa situação. So when we encounter ourselves in situations like this. Nós buscamos de garra na que o taco passa a banda nossa assim aqui, nós para o arco nos bagarre então salva. Yes, we will try to, you know, take hold of everything that will pass in front or, you know, around us to look for a way to get out of the situation. Esse é também normal também para nós sobreviver. That's very normal as a human, you know, survival mode. Sim, mas também tem survival mode, mas o arco vira, o arco pronto, ok, que me porranha para mim? You know, you go into survival mode and you look around to see what you can find, you know, in order to survive. Esse não tem nada a ver. It's nothing wrong. Pero nos viste, mas se quer ficar em Deus. But our focus need to stay on God. Você sabe por que como passou para timbês? You know why? Because sometimes Deus está permitindo esse ir bem de secanos. God permit things to come in our way. Amen.
Dios te permite para que pruebe en el vida. God sometimes permits for these trials to come in our way. Para sobra, es que tenemos para futuro. Because he wants to train us for the future. Esta disciplina nos. He will try to discipline us. Para nos quedar en el camino. So we can keep ourselves on path. Ya. Yeah? Let us go into Hebrews 2. Let us go into the book of Hebrews. Hebrews 2. Hebrews chapter 12. It is in English. Just 11. Now, no chastening for the present seemed to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward, it yielded the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Will you ever remember? Just do this one. Hebrews chapter 12. We're going to read it in Papiamento. From verse 11 it says, Nem momento ku hende tahanya castigo e nota gusta. Al contrario, e castigo ta se tristo. Por es nan qua queda formado de castigo, después lo disfruta su fruta. Esta paz pa sobra nan ta biba de acuerdo ku voluntad de Dios. Amen. Esse que bende ku Se você vive uma vida de vitória ou um tormento até cabo, means that you want, if you want to live a life of victory when the storm attack you, sim, para enfrentar com a atitude correta, we need to confront trials with the right attitude, com a atitude de gozo, with an attitude of joy. Trobe, esta parte é difícil, esta parte é para mim é gozoso. I know, you know, it seems very difficult, but again. I feel joyful. Pero corbo no está gozoso, porque no sabe que nos Dios está junto con nos. We are joyful because one thing we know that our God is with us. Okay? Vamos a Juan 16. Let us go into book of John chapter 16. Versículo 20. We're going to read from verse 20. To 22. Up to 22. Yeah. Verily, verily, I say unto you, that ye shall weep and lament, but the world shall rejoice, and you shall be sorrowful, but your sorrow shall be turned into joy. A woman, when she is in travail, hath sorrow, because her hour is come. But as soon as she delivered of the child, she remembered no more the anguish for joy that a man is born into world. Esse é sempre pimento, me te segura a bolso. Bolso lo lamentar de mundo que lo goza. Mas aunque bolso lo está triste, bolso tristeza lo cambia de alegria. Ora moeta vai dar na luz, está triste para sobra, e ora chega. Mas uma vez que o ayuda nasce, e não está pensa mais, ele ancha com ela passa de, assim é contento e está. Rende com a bini na mundo. Amém. Minhas coisas sim, na bolsa também, está passando um tempo difícil agora aqui, mas não me volve mira a bolsa e bolsa coração luiana com alegria, uma alegria que não rende, não por que está fora de bolsa. Amém. Nós vemos assim, a UAC, over the aprobanan, so and the UAC é final. We need to look over the trial, so we can see the final part. Yeah, passou para o quadro bom. Não sabe que Deus está junto conosco em batalha. Because remember, we know that God is with us during the battle. And se Deus está junto conosco, nós não sai vencedor. And if God is with us, we will come out as a winner. As a winner. Esse é que mane enanos pesewak. So that means that we have to look in that direction. Amen. Amen.
que men ku efe tuta ki nos lo sobrevivi tur ataque ku bini de nos direksyon. So having this attitude, we will survive all kind of attack that will come against us. E unja manera nan ku bora se seita de tormento ku bota pai, sinya canta alabag Dios, alabele, al sebo mana na je. One way that you can do it, while you are in the storm, you need to praise the Lord, lift up your hands, you know, and praise Him. That's a way that you can confront the storm. E lobo sinti bo mes joyful, bo sinti bo mes contento. And you will feel yourself gozoso, happy. Misa ku gayega pasa den seiku, ora bota pasa den momento difícil, bota komisa alabar Dios, ou bota un CD de alabanza, despois komisa alabar, bota mira costa cambia completo. Misa ku sega make me pero, a mi se make me pare be. I don't know if you experienced so when you are going to trials or difficulty, that in those times, you know, you put a song of worship or you start to worship and it makes you feel so good. So I don't know if you have experienced that, but mm-hmm. Brother Humphrey does. Mesmo se mira também, tem Pablo na manhã, nossa bisa acaba, tem com Silas, tem prisão. The same thing we saw with Paul and Silas when they were in prison. Quem anda tá assim? Alabar Deus. What were they doing? They were praising the Lord. Canta alabar Deus. They were singing. Não vai sinta, llora, sinta, pensa, o que vai passar. Não. Did they not go and sit down and cry, start to think what's going to happen? Did they? E ora na começa a passar, anto coisas sucede. And when they started to worship, you can see that something happened. Essa aqui tá atitude que nos mestre. Alabar Deus, dentro tribulência. This is a kind of attitude that we need to have to worship God, you know, in times of trials. Okay? Nós precisamos walk over de problema, maneira nós remarcar acaba. Okay, we need to look over the trial. Anto walk final. And see the final part. The end of it. O Pedro nos disse, mas sabe, tá querendo Deus me passar nós dor e tribulência que sim. You know, many times we have an attitude like, you know, I think God will pass us through. Se você disse sei, ando por ter da worry to. Now, if you declare that and you still are worried, ando a bonta sério. That means, what's the point? You're not serious. Yeah. With God. Buta boa confiança em maestro. You have to put your trust in the master. Em maestro de tormenta. The master of the storm. Então seguro e sabe que também lo passa. And surely this one will pass too. Den Corinthians antes dos 7:9. In the book of 1 Corinthians. Second Corinthians. Second Corinthians. Diz 12:7-9. Chapter 12, mm-hmm. Verse 7 to 9. Yes. And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. For this thing I besought the Lord thrice, that it might depart from me. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Esse é o papamento seguro. La Sara fece que se me quebrou uma, lo me notava tá louco, passou pra lo minha papi, é verdade, pero me não quer ser, pra gente não pensa mais de mim, quello que não por mira, oftende de mim, seguro, não a base de revelação extraordinário, pero pra evitar que lo me viro curioso, Deus adunar-me sofrimento, que tá maneira um sumpinho rincado de minha culpa, mensageiro de Satanás, tem mais de maltratar-me, já me nota bira orgulhoso. Três bia me arresa pedir Senhor para um pinha que quita for de mim. Pero Senhor abissa-me, e graça que me te donabo está suficiente para sobre a tempo de debilidade me poder te salir mais na clá. Pensei então, me te broma mais ainda,
com minha debilidade para sobre a sina Cristo Jesus, sua força está manifestar de mim. Pensei, sim, pensei, me está contente com debilidade, maltrato, necessidade, persecução e tribulação para causa de Cristo, para sobre a hora me está débil, de hora me está forte. Amém. Então, um statement, vou pisar. It's a very heavy and powerful statement. Yeah, and to be said, tres veces roga Dios quite que un pie aquí de mí. It says three times I pleaded to God to remove, you know, this from me. No, no sé qué sorte malaise estaba tatín. We don't know if the storm was a sickness or what it was. No, no te viste de qué está. They didn't say what it was. Pero estaba un problema sí, papá Pablo. But apparently it was a problem for him. Hobby best in necessidade real não te dor de eliminar a prova. Most of the time, you know, the necessity is not to eliminate the threat. Pero com a graça de Deus permanece de nos vida. But with the grace of God that will be permanent in our lives. Yeah, porque Pablo está a queda com sua sumpinha. So Paul maintained his thorn. Pero ela rest in Jesus, so Deus me say, I'm going to take care of you. But he rests in this because God said, my grace, I will take care of this for you. Amen. Nada nos não pode comparar com a glória que Deus está mostrando nos. There's nothing that can be compared with the glory that God is showing us. Esse é que manda com gozo nos suportar sofrimento. With joy, we can support suffering. Para motivo de futuro glorioso que te guarda nos. Because of the glorious future that is awaiting us. Ando Deus a permitir nos. And God gave us this promise. Ando promessa, se Deus permitir. And you know that if God promises you, e não te cambia sua palavra. He will never change His word. Amen. Amen. É de dois pontos, mente compreensivo. The second point is a very understanding mind. Onde de dois pontos não para nos portar vitória. A second point that can help us have victory. Tá para nós ter mente compreensivo. Is that we should have a understanding mind. Na que nos vai em Jacobo 1 versículo 3. Let us go back in the book of James 1 chapter 3. James. James 1, verse 3. At the base. Knowing this, like us by those who my brethren, count it all joy when you fall into diverse temptations. Knowing this, that the trying of your faith worketh patient. Esse é para mim, meu irmão, agora posso confrontar que sorte de prova que está tu, mas sei como oportunidade para estar contento, para sobre a maneira posso sacar a prova de feita sem a gente suportar sofrimento com fortaleza. Amém? Prova tem para produzir paciência. Trials comes to produce patience. Então, é importante para nós compreender que a palavra suportar de texto significa guarda com paciência riba Deus para e que te prueba den su tempo. Amen. It is important for us to know that the word to support means that we have to wait patiently, so by the due time this can be taken away in God's time. In God's time. Yes. Ok, não de nos tempo. Nós dizemos, Deus, mas fala de coi. Deus o tempo, está assim agora. Está aqui. Not in our time, but in God's time. God knows exactly the time. E Deus está preparando nós, mas a mesma coisa que agora é atleta não está treinando core. You know, God prepares us exactly the way that the athletes, when they are preparing themselves to go running, distance learning. For distance running. Também nanta começar pouco a pouco nanta a distância mais leu. Yes, you know,
Before they compete, step by step, you know they make the distance even greater so they can train. De mesma maneira, or exercise. Deus está metendo a prova na turba para mais grande para nós. And every time, you know, our trials will become much bigger and heavier. E de maneira está engrandecer nossa perseverança espiritual. And in that way, it will make our spiritual perseverance greater. E você mais parte, não mais grande e prova tá, mais duche e vitória tá. You know, the bigger the trial, the sweeter the victory. The victory. Lá que nós vamos aqui com parte é partilhar que na de David a Bíblia. Lá que nós vamos Salmo 40. Let us go into the book of Psalm chapter 40. Salmo 1. Psalm chapter 1. Verse 4. Verse 4. We're going to start from verse 3. Psalm chapter 1, we're going to start reading from verse 3. Yes. And he shall be like a tree planted by the rivers of water that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away. Está visto no papelmento. Versículo 3. E parece palo. I think I have to start read from 3. 3 e 4. 3 e 4. Ok. E parece palo plantar canti água, cuta de uma fruta no seu tempo, sublace na nota marcita. Kika com o resi, e tá bona. Mamá lende nota sina. Nanta bagás, com o vento tá supla. Malende nota resisti, ora de juicio, ni pecador na reunião de gente justo. Senhor ta cuida caminho de bom gente, mas es un dia malhechor, ta sin salida. Amém. Vamos 1 Coríntios 10. Let us go into the book of 1 Corinthians chapter 10. Versículo 13. Verse 13. There hath no temptation taken you, but such as is common to man. But God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will with the temptation also make a way to escape, that ye may be able to bear it. 1 Coríntios capítulo 10, versículo 13, está dizendo, ningún prueba que vos ha pasado en... Mesmo está algo novo para a gente. Você por confia em Deus, Ele não permite para você passar por uma prova que está surpassar a sua força. E agora você passa por uma prova, Ele só para uma saída de modo que você por suportar a prova. Amém? Deus te zora para você. Um mente, é de três pontos, um mente é sumiço. Ok, the third point is a... Submissive mind. Submissive mind. É de 13 anos para uma vida vitoriosa, vivendo em meio de prova, está com nós tem uma mente submissa. Ok, the third key, key to live a good life is for us to have a submissive mind. Yes. A copa está dizendo em versículo 4. In the book of James, chapter 4. Soro para fortalecer riba você na madurez completo. It says that we have to make sure that this 4 verse 4. Claro. Acoba 2:4. It's James chapter 2 verse 4. Yes. James chapter 2 verse 4, it says,
Have you not discriminated among yourselves and become judges with evil thoughts? Vomente me está sumiso. Okay, your mind needs to be submissive. Mas que kiko passa, no? No bringa e prueba que passa de. No matter what happens, don't fight against the trial that you are going through. É a única maneira correta para você sair. The only way that you can do that, tá dori passa dori je. Is through by passing through it. Não tem outra maneira. There's no other way. In order to be fortified, you need to pass through. Because only then you can go to the next step or the next level. Amen. Amen. Psalm 37, versículo 5, também diz: Põe a mão, põe a vida, demanda o Senhor e confia em Deus e Ele atua. Psalm 37 says: Put everything in the hands of God, trust in Him. And He will act on your behalf. Amen. É de quatro pontos. Point number four. Coração que tá querer. A heart that believes, or a believing heart. Logo nós vai provérbio nang três. Let us go into to the book of Proverbs, chapter 3. Versículo 5 e 6. Verse 5 and 6. Etabisa, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all the ways acknowledge him, and he shall direct thy path. Etabisa, confide em Senhor com inteiro o coração e não seja terco, tenha cuenta com ele. Dentro do que borrasse, e ele mostrava o caminho correto. Ora, pode passar de prueba, não? When you go to a trial. Bota boa confiança em Deus, sua sabedoria. Put your trust in God's wisdom. E não em Deus mesmo. And not in yours. Ora, nós sabemos, cada vez nós sabemos, Deus sabe o final, fé no começamento. Every time we say that God knows the end from the beginning. Lágrimas, não pense isso, pero lágrimas, assim também. Let us not only think about it or say it, but we have to do it also. Yeah? Nós também sei, lá que nós assim, Deus permitiu nós sei na maior ocasião. God has promised us this in many occasions. Também é hábito para nós saber que Deus está em controle. So the key is for us to know that God is in control. E para nós ser vitória de uma prova. And for us to become to get victory out of a trial. Nós devemos ser convictos e por. We need to trust that God is able. Então, lo é tomar em cargo de nós. And that we will take charge for us. Lá que nós vai ter dois Tessalonicenses no versículo 1 e 2. Second Thessalonians. Uhum, sim. Chapter 1, verse 2. Chapter 1. Uh-huh. And we're going to read from verse 2. Let's do it from 1 and 2. Paul and Silvanus and Timotheus unto the church of the Thessalonians in God our Father and the Lord Jesus Christ. Grace unto you. And peace from God our Father and the Lord Jesus Christ. Essa aqui é uma carta de Pablo e Silas e Timoteo para a igreja na Tessalônica. Está unido Deus nos trata e com nosso Senhor Jesus Cristo. Graça e paz de Deus nos trata e Senhor Jesus Cristo seja cuboso. Amém. Graça e paz. Grace and peace. Tem para nós. It is for us.
Exceto se nós botar fé e confiança de nosso Senhor. It's only when you put faith and trust in the Lord. Botar a sua graça e paz. You will get His grace and His peace. Meio de toda turbulência. Even though you are in turbulence. Yeah? Nossa mira diferente caminho acaba. Com a palavra de Deus em nós, focus riba Deus. We see many times that the word says for us to focus on God. Deus conhece o final cabo de prova que nós está passando. God already knows the end of the trial that we are going through. E nós como suyunan, nós saco eta guia nós ne final correto. And we as His children, we know that He will guide us, you know, into the good steps. Que mande nós pensa que era para arriba lo qual que nós sa. So we need to stand firm on what we know. Nós não mesmo desviar. We don't have to deviate. Menerte bis no lage fandanga nan di mundo kita nos focus. Like he said, don't let the things of the world, you know, keep us take our move our focus. Amen. Pero queda pensa arriba nos Dios ta pasa nos do resaki. But keep thinking and focus on our God so we can pass us through. Queda con nos gozo. We have to maintain our joy. Porque al final no está victorioso. Because at the end we will be victorious. Okay? Es el cinco y último punto. The fifth and the last point. Nos necesitamos un espíritu humilde. We need a humble spirit. Nos necesitamos mantener todo tiempo un espíritu humilde. At all the time we need to maintain a humble spirit. Jacobo 1 versículo 9. In James chapter 1 verse 9. It says, let a brother of low degree rejoice in that he is exalted, but the rich in that he is made low because of the flower of the grass, he shall pass away. E se em papimento, Jacobo 1, 9, era humana de fé, sem modo me senta contento que tem grande valor, e sem modo me senta contento que sua riqueza não tem nenhum valor. Para sobre a gente rica, de maneira flor de mundo, que não está queda para largo tempo. Amém. Yeah? Queda humilde. No, stay humble. No laga cos cambia bo mente. Don't let the riches, you know, change the way you think. Papa comienza a sentir más con otro gente. So you can feel that you more than others. Yeah? Ese está meta un humildez de gente. Ese está hope importante. The humility of someone is very important. Y pensé esta word nombrar también como un punto nan den en manera victorioso como por haya den Cristo Jesús. That's why it's mentioned as a victor, this humility as a victorious way, a victorious way that you can find through Jesus Christ. Okay. Lagamos by un Pedro. Let us go into book of 1 Peter. Capítulo 5, versículo 6. 5, verse 6. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Devisa, humilhabo mes, para assina na e tempo apropiar, Deus é um cupor alçado. Nós temos guarda para Deus alça nós. We need to wait on God, you know, to exalt us. And no nos mes senti con nos pa nos asieta. We did it. No, not for us to feel like we have to exalt ourselves so we get a feeling that yeah? This is what I did by myself. Queda humilde. We have to stay humble. Yeah? Ese Dios que. That is what God wants. Qual Jesus op na riba mundo, ele queda humilde, sempre ele queda humilde. While Jesus was on earth, he was always humble. Nunca e no a play tough. Never, you know, he was like playing tough. Yeah? Tapi se mes nang apora crucifique. That's why they could crucify him. Yeah?
passou ele complica ele qual que não vinha assim no mundo. Because he accomplished with what he was sent to accomplish with on earth. De com passou ele confia ele qual sua tata a mande vinha assim. Why? Because he trusted in what his father sent him to do. Ande nós também mestre porcinha passador de tudo prova. And we also need to learn to go through all trials. Passou no saco na final nós está vitorioso. Because we know that at the end we are victorious. Amen. Amen. Commandi, no pun ora nos passa den prueba. So when we go to trials, no quer que pasa Dios contra mí aquí. Don't think that God is against you. No, Dios está busy trembo. No, God is busy, you know, putting you to exercise. Yeah, pabo pa na final bota victorioso. So at the end, you will be victorious. And maneira parar de bisa cada vez é prueba de ver un tiki mas pisa. And like the word said, that every time you know the trial will become more heavy. Passou era tempo mas com um corredor pouco a pouco a distância com esta corrida vira mais largo. Because he trains you in a way you know just like the athletes that step by step the distance will become greater. Te ora nang chega final. Until they reach the end. Te ora kunam por bai competir. Until they can go and compete. Yeah. Nós também meste por apresentar de maneira aí. We need to present ourselves also in the same way. Humilde. In a humble way. Espírito humilde. With a humble spirit. And nós lo logra. And we will be victorious. Tudo o qual que Deus a permitir nós. Everything that God has promised us. Nós tá hobby best nós a papel de tudo é promessa na de Deus. Too many times we talk about all the promises of God. Pero nós vê se papel também liga. E prueba não que nebisa nós lo passa de origem. But we need to talk also about the trials that he told us that we will go through. Como su yuna. As his children. Dengue mundo aqui. In this world. Amen. Amen. Me espera que a palavra não aqui por encorajar-nos, por ora nos passador de prueba com nós por back na final. I hope, nos, that, sim? I hope that these words can encourage us so when we go to trials that we can see the end of the trial. Sim? Nós temos que back é todo dia que nós passador de origem. Not looking every day what we are going through. The same way like we think every day on the beautiful promises that God gave us. Let us focus on the fact that he told us that he will pass us through all trials. Yeah? Basta nos queda enfocar em ti. Only if we maintain our focus on him. Amen? Amen. Okay. Amen. Tem pergunta? Questions? Loud and clear. Okay. Tata Santo, nós agradecemos, nós chamamos danke. Nós chamamos danke, meu Deus, que nós trabalhamos a palavra, Senhor Deus, e papi tocante a palavra, ramo a promessa na meu Deus. Então, nós pensamos que era fixa, arriba, abobo de tua circunstância, meu Deus. Tata, nós estamos passando de momento difícil a vendia, meu Deus. Pero nós vista está fixa, arriba, abo, Senhor. Nada lo no quita nos vista fe bom, meu Deus. Nós te pedimos para fortificar nos todo dia, meu Deus. Para todo dia nós baidemos a palavra, meu Deus. Nos word encorajar, Senhor. Para nós por estar vitorioso na final, meu Deus. Tata, nós chamamos danke, meu Deus. Danke por presença, meu Deus. Danke, meu Deus, todo poderoso te pediu para guiar nos o word que nós vai cá, Senhor. E lá que nós chega nos cá sano e salvo, meu Deus. O seu abo, tá guia nos, riba nos caminho. Nós chamamos danke em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Amen. God bless you. Okay.